estou indo para Braga agora. Eu peguei um comboio, né? Um trem aqui em Porto. Custou 7 euros. Ida e volta. E de Braga eu posso ir para Guimarães. Nessa estação aqui que chama Lousado. É no meio do nada, quase. Bem silenciosa, porque pegamos um trem lá em Porto, fomos para Braga. E aí de Braga a gente pegou um voltando para Porto, mas esse é aqui em Lousado. E aqui de Lousado a gente vai pegar um para Guimarães, porque não tem direto entre Braga e Guimarães, tem que fazer essa conexão. Ficava mais rápido indo de ônibus, aí ônibus tem, né, de Braga pra Guimarães. Só que quando a gente foi comprar lá em Porto, o rapaz deu essa dica, não, paga 7 euros, vocês já compram ida e volta e pode descer em várias estações, fazer essa conexão e tal, ficava legal. E assim, a gente tá vendo muita coisa bonita nessas, né, cidadezinhas no morro, tava bem interessante. Fica aí a minha dica de passeio aqui em Porto.